E vou convidar o André, então, para liberar o seu vídeo e também compartilhar a sua apresentação conosco. Grande André. Rolando. Valeu. Muito obrigado. O palco é teu agora. Muito obrigado. Estamos todos nos adaptando a esse palco virtual, né, André? Mas A muito gente. obrigado pela aceitar o nosso convite. E enfim, aproveite seus 20 minutos aí. Obrigado. Você vê bem a minha apresentação aí? Tá tudo ok? Sim, tudo ok. Então tá bom. Antes de mais nada, para mim é um prazer imenso estar aqui, né, do lado de tanta fera e participando de um evento com uma proposta tão especial. E, acima de tudo, falando de uma coisa que é a dedicação da minha vida, né, é o amor da minha vida, que é o meu trabalho, né. Então, espero que vocês desfrutem tanto quanto eu vou desfrutar. É, dia 19, né, para a gente trazer um pouquinho de contexto, dia 19 de fevereiro foi o dia que o Gabriel me contatou para eu fazer o convite para eu me tornar o preparador físico individual dele, né? E nesse momento, a For Perform já vinha crescendo, já tinha 5 anos de estrada, né? Eu tinha uma função muito importante lá dentro, como diretor de performance, dentro da operação, né? Então, eu tinha que ter uma clareza grande do que eu ia fazer, né, dentro do meu dia a dia com o Gabriel. E eu tinha uma coisa muito clara, que era sair de uma coisa tão especial e que eu me dedicava tanto para vir para cá, para só ser o preparador físico. Eu não estou minimizando a questão da preparação física, não é isso, mas eu queria mais, né? Eu aspirava mais. Então, a primeira coisa que veio na minha cabeça é: eu preciso levar a For Perform para dentro do dia a dia do Gabriel, né? Eu acredito muito nisso, desde que eu trabalho com esporte. Eu acredito que a integração e a gestão desses quatro pilares, independente se é para o alto rendimento ou para o life performance, é o caminho, né? Então, eu fiquei de fevereiro a setembro só fazendo a gestão, né, e formatando de como é que eu levaria esse conceito para cá, para casa do Gabriel e para o nosso dia a dia em Manchester. Uma coisa eu já tinha a certeza, né, que esse trabalho individual, né, com atletas de esportes coletivos já era uma realidade, né. A gente tem diversos exemplos de grandes atletas, né, o Neymar tem, o Tom Brady tem, o LeBron James tem. E a gente está falando de atletas de grandes times, com grandes infraestruturas, com grandes profissionais, né? E tinha algumas perguntas que ficavam sempre na minha cabeça, né? E uma delas era: por que que esses atletas querem ter ou têm um profissional extra, né? Imagina, com tanta infraestrutura, com tanta gente boa em volta, por que que esses atletas ainda têm essas dores a serem supridas, né? Com certeza isso se atrelava a um outro tipo de questionamento, que é: será que existem necessidades que precisam ser supridas dentro do ambiente do clube, né? Ou dentro do ambiente coletivo, né? Então, tem algumas perguntas que são importantes que a gente responda, né? Até onde o clube consegue individualizar? A proporção profissional atleta cria restrição dentro do trabalho? O ambiente do clube, aquele ambiente competitivo, né, é inadequado para determinadas atividades? O jogador quer voltar ao CT ou quer fazer um contraturno para fazer algum tipo de trabalho extra? O ambiente permite que ele exponha as suas fraquezas?
E o tempo disponível, né, para os profissionais, físio, preparador físico, o que for, dentro da rotina do clube de futebol, ele permite que as prioridades sejam trabalhadas no volume ideal, que elas precisam ser trabalhadas para que a gente realmente, né, desenvolva o atleta. Então, no começo, aquelas perguntas eram hipóteses, né? 2 anos depois, hoje, elas já foram respondidas. E tinha um outro aspecto, né, que era um aspecto talvez o mais importante de todos, que é mais de 50% do dia do atleta acontece fora do clube, né? E quem é que cuida do que acontece fora do clube? Porque a verdade é que o staff, a equipe, né, do clube, tem pouquíssimo acesso à vida do atleta fora do clube. E o próprio atleta também quer ter o espaço dele, né? Quer se resguardar. Então, quando eu me deparei com essas perguntas, me deparei com esse cenário, eu percebi que eu tinha uma oportunidade muito grande de desenvolver um trabalho muito especial, que não era só trabalhar diretamente para o Gabriel como um gestor de performance, mas consequentemente trabalhar para o City e fazer com que o City entendesse que eu estaria aqui trabalhando para eles também e cuidando do ativo mais valioso deles, que é o jogador de futebol. Então, depois que eu encaixei todas essas peças do quebra-cabeça em relação a formatar o meu trabalho, como ele seria aqui, eu cheguei nesse formato, e é o que eu venho fazendo, estou entrando na terceira temporada do Gabriel, com o Gabriel, onde eu saio, né, deixo de ser o especialista da preparação física, me posiciono, né, como um gestor no centro e trabalho como um assistente desses profissionais para fazer com que a gente crie uma extensão do trabalho do Manchester City. É muito legal o Fábio estar aqui, porque eu já fiz muitas vezes essas conversas com ele também, mas para que se crie uma extensão do trabalho que é feito com o Gabriel, também nesse 50%, também no outside club, né? Também no dia a dia dele. Então eu faço reuniões com psicólogo, com nutricionista, com fisioterapeuta, com preparador físico, com sport science. E a partir disso, duas coisas principais, né? Uma, o que eu chamo de performance lifestyle, né? E que é entender a rotina do atleta, que vai dos horários das refeições, horário que ele acorda, descansos da tarde, sono, aonde cada uma das coisas são encaixadas dentro do dia a dia dele, um pouco, né, da gestão das coisas pessoais e a interferência que isso tem dentro da vida de performance dele. Então, um performance lifestyle que seja condizente com a vida de um atleta e a vida de um jogador de futebol. E tem um ponto muito importante em relação a isso, que é o atleta, mas o jogador de futebol. É muito importante que você entenda o contexto, entenda os valores, entenda a cultura do esporte, né? O lifestyle do jogador de futebol é muito diferente do lifestyle do jogador de basquete, do lifestyle do jogador de tênis, do lifestyle do jogador de MMA. Então, você entender a cultura, os valores e o contexto todo do jogador de futebol é uma grande ferramenta para fazer com que você direcione o desenvolvimento desse lifestyle da forma mais assertiva possível. E o segundo ponto é criar uma extensão do clube, não outro trabalho, né? Eu vejo que muitos profissionais têm muita dificuldade, encontram muitas barreiras por querer implementar um trabalho diferente. E o meu trabalho aqui, na verdade, é um trabalho assistencial. É um trabalho que se conecta e cria sinergia e cria uma extensão do que acontece no clube, né? Todos os profissionais do clube têm que entender que a minha função aqui é ser um otimizador, né, da rotina deles e fazer com que a rotina deles também seja mais efetiva, independente de eu estar falando de um atleta. Eu estou falando de um atleta que é um ativo valiosíssimo do clube, né? Então, eu consegui fazer com que eles trabalhem de forma mais efetiva e que o atleta tenha uma melhor performance, uma redução de lesão, é o nosso grande objetivo.
Então, ali deu um framework principal do trabalho e aqui é um pouco da nossa rotina, né, operacional. Então, a primeira coisa é a formatação de um perfil nos quatro pilares, mindset, nutrição, prevenção e treinamento. A partir desse perfil, uma discussão interdisciplinar com aqueles profissionais que eu citei, a definição das prioridades de trabalho junto ao clube, a definição das intervenções iniciais, porque nem tudo que é prioridade você tem tempo hábil para fazer as intervenções iniciais, porque energia e tempo são duas coisas limitadas, então você precisa escolher muito bem aonde você vai atuar. E talvez esse seja um momento crucial, que é a definição do que ele vai fazer no clube e o que ele vai fazer extra-clube. Então, dando um exemplo disso, eu sento com o preparador físico, a gente passa o programa inteiro que ele formatou para o Gabriel em cima das prioridades, o programa que eu formatei para o Gabriel em cima das prioridades que a gente decidiu, para ver se não tem nenhum tipo de overload, nenhum tipo de overlap, né? Coisas que passam por cima uma da outra, e se também não tem nenhum tipo de concorrência. Então, isso é nesse momento em que o meu programa conecta com o programa dele, né? E realmente se torna uma extensão que trabalha em sinergia com o que acontece no clube. Depois, os KPIs de monitoramento são determinados e a cada monitoramento acontece uma nova discussão que cria novas prioridades e assim esse ciclo vai rodando, né? Então já está claro um pouco o que é o meu trabalho e o framework dele. É muito legal que as pessoas entendam isso e tenham um norte, porque é uma coisa que vai crescer muito daqui para frente e é muito importante que esse crescimento seja guiado por trabalhos organizados. Tá? Então agora falando um pouco mais sobre o dia a dia, né? A gente não pode prever o futuro, mas a gente pode plantar ações virtuosas. E ações virtuosas significa direcionar a energia para o local certo. Então, a primeira coisa é estabelecer o mindset desde o início, né? Qual é a sua cultura? Quais são os seus valores? Qual é o seu propósito? Né? Isso aqui a gente está falando de um trabalho de prática baseada em evidência, em ciência, mas a gente também está falando de um trabalho de ser humano, né? De confiança, de elo, de conexão. Então, esse mindset desde o primeiro dia é uma coisa que faz muita diferença. Alinhamento de expectativa e realidade é um ponto fundamental, porque quando você chega para trabalhar com esses atletas, normalmente eles acham que vão fazer muitos treinos de resistência, transpirar, morrer. Resumindo, treinar mais do que o que eles treinam. E normalmente as grandes janelas de oportunidade estão dentro do sono, da alimentação, trabalhos de yoga, pilates, respiração e assim vai, né? Porque o objetivo principal é sempre a individualização ao máximo, né? Então, provavelmente, esse trabalho em que ele está achando que ele vai fazer ou que é o porquê ele acha que ele precisa, ele já tem no clube, né? O que ele precisa é o que ele não recebe no clube. Esse é o bem mais valioso desse trabalho. Normalmente, ele está mais para esses outros aspectos que eu citei. Outro conceito importantíssimo, né, que chama Human First Concept, que vem desse livro, é muito legal. Então, se a gente pensasse numa pirâmide de desenvolvimento atlético, talvez o primeiro pilar seria o ser humano, né? Então, basicamente, o que esse conceito diz? Não dá para a gente criar grandes atletas sem criar grandes seres humanos. Eu preciso também ter um ser humano saudável em todos aqueles aspectos, para em seguida criar um atleta, para em seguida criar um jogador de futebol saudável, né? Então, ter isso, para mim, cuidar do Gabriel desde esse aspecto é uma coisa que faz muita diferença dentro do nosso dia a dia e no futebol dele também, né? Então, para mim, a educação acontece a partir do exemplo, né? Então, a distância entre as palavras, né, e as ações, ela sempre tem que ser a menor possível. Eu não posso falar que o Gabriel tem que comer colorido, porque todos aqueles nutrientes são importantes dentro do processo de adaptação, do processo de recuperação, e o meu prato não ter uma salada, não ser colorido, né? Então, isso é um grande conselho que eu dou, e usem as ações e usem os exemplos como ferramenta de educação.
E esse talvez seja um dos pontos principais, né? Uma das grandes frases, que é cada jogador é único, consequentemente ele precisa de soluções únicas, né? Dentro de todas as esferas que ele tem em volta, existem inúmeras soluções individualizadas, né? O jeito que ele come, o jeito que ele dorme, o jeito que ele se hidrata, o jeito que ele treina, né? Então, é uma gama grande de coisas para a gente atuar e para a gente poder individualizar, né? Começando pelo processo de monitoramento. Então, todas as vezes em que eu vou trabalhar com o Gabriel, a primeira coisa que a gente faz é o processo de monitoramento. Entender o que ele fez na semana, entender como o Gabriel respondeu ao trabalho da semana, e aí a gente já pode começar a tomar algumas decisões, entender qual que é a percepção do atleta, do Gabriel, em relação ao trabalho que está sendo exercido, e aí sim fazer o grande questionamento. Gabriel está no ponto ótimo para performar, aí a gente pode tomar a decisão final entre treinar mais, recuperar mais, preparação mental ou descansar, tá? Então, aqui tem um esboço um pouco da minha planilha de monitoramento, né? Não é nisso que eu quero entrar, eu só quero falar um pouco sobre cada um dos aspectos, né? Em relação à parte cardíaca, prontidão neural, né? Esse é sempre o nosso pontapé inicial, que é o que me entrega a resposta, né, interna em relação à carga externa que foi imposta ao corpo do Gabriel. Em seguida, a gente vai para sono, estresse, sensação de cansaço. Depois disso, a gente vai para a parte de dor muscular tardia, né? Um monitoramento mais periférico. E eu também faço um monitoramento, como a lesão de posterior foi um desafio nosso em outras temporadas, né? Eu tenho alguns marcadores em relação à parte de mobilidade, flexor, né? Cadeia extensora, cadeia flexora, força explosiva, ADM de Dorsey, e eu vou fazendo monitoramentos, né, longitudinais, e esses monitoramentos vão me dando respostas em relação às intervenções que eu tenho que fazer. Então, basicamente, a primeira coluna, eu estou falando de variações mais agudas, né? Então respostas mais rápidas e entendimento do padrão do Gabriel. A segunda linha é uma variação mais crônica e a terceira linha também uma variação mais crônica. E eu uso essas, a primeira linha para tomar a decisão mais rápida. Então o Gabriel chega, né, para treinar comigo, a gente faz o processo de monitoramento, só aí eu vou decidir o que eu vou fazer com o Gabriel naquele dia. E as outras duas mais em relação à efetividade do meu programa, né? Ou se tem algum tipo de bandeira vermelha aparecendo e eu tenho que fazer algum tipo de alteração dentro do programa e também como que o Gabriel está lidando com as cargas dos jogos. Então aqui é onde a gente começa a realmente individualizar, né? Aqui a gente tem um exame do Gabriel e aqui tem algumas intervenções, né, que eu faço. Então, todos os cardápios são baseados em cima das necessidades individuais do Gabriel. De acordo com o microciclo, ali na foto da geladeira já dá para você ver, né? Nutrição para marcar gol, quais são os nutrientes específicos para suprir, né, as demandas da bioquímica. Eu já tenho também dividido os pratos, a forma como o Gabriel tem que montar os pratos em dias de treino, dias pré-jogo, dias pós-jogo, de acordo com o tipo de alimento, se é um alimento para manutenção, combustível ou proteção. Tá? Saindo um pouco da parte nutricional, é importante que a gente tenha um framework de desenvolvimento do atleta. E esse é o meu framework. Isso é o que guia o meu trabalho, né? Então, posição, padrão e potência, né? Pensando em qualidade de movimento e seguindo para qualidades de força. Tá, então, aqui eu tenho as prioridades do pilar da fisioterapia, as prioridades decididas pelo Manchester City, aqui as prioridades decididas por mim e pela Natália Bittencourt, que trabalha comigo desde o início, é uma profissional fantástica. Então, dessas prioridades, algumas foram selecionadas entre eu e o profissional do City, para a gente atuar dentro de diferentes blocos, a gente monitora e aí parte para novas prioridades se as intervenções foram bem efetivas. Aqui tem alguns exemplos de trabalhos meu com o Gabriel, só para vocês terem uma ideia do que a gente faz no nosso dia a dia em relação ao primeiro nível da pirâmide, né?
em relação aos trabalhos de posição, a gente usa muitos movimentos de yoga, né, para fazer esses trabalhos pensando em todas as cadeias e face. Aqui a gente já vai mais para a porção do meio da pirâmide, trabalhos pensando mais em padrão e coordenação. E aqui a gente já vai mais para o final da pirâmide, onde a gente está falando mais de potência, tá? Existe uma visão segmentada, mas é muito importante que, independente da onde você está atuando, todas esses níveis se conectem de alguma forma, tá? Porque todos eles, na verdade, têm um overlap e vão estar atuando o tempo inteiro. Eu costumo dizer para o Gabriel que toda semana existe uma nova oportunidade, né? Quando a gente vai fazer algum tipo de trabalho, de conversa ou de mindset, principalmente esses que a gente gosta muito de falar sobre forças, interferências e motivação, eu uso muito essa frase com ele. Então aqui eu vou só falar do primeiro e partir direto para o último, mas é um pouco do que a gente, né? O objetivo sempre que é visto do lado de fora, né? Por quem não está fazendo o trabalho, né, que eu faço, ou quem está dentro de um ambiente de clube, é gol e assistência, né? Mas existem muito, o gol e assistência são consequências, né? Existem muitas coisas que levam ao gol e assistência, né? Mas a gente tem dois objetivos, né, principais. Um é produtividade e o outro é longevidade. Então, na primeira temporada, o Gabriel teve uma fratura séria que deixou ele 67 dias afastado. E 13 jogos perdidos, fez 7 gols e 4 assistências. E na última temporada, né, há 2 temporadas o Gabriel começou a se fazer esse trabalho super individualizado, né, pensando no realmente num lifestyle e individualizar todos esses pontos que eu coloquei para vocês. Na última temporada, a gente teve 0 dias afastados, 0 jogos perdidos, foram 23 gols e 14 assistências, a melhor temporada do Gabriel da carreira dele. E a melhor temporada dele aqui na Europa. Então, esse slide talvez seja um dos slides mais importantes, né? Então, alta performance, para mim, hoje, na minha visão, significa alta performance em cada uma dessas esferas, tá? E não só altas. O grande desafio é o que significa alta performance em cada uma dessas esferas. Como eu vou monitorar a alta performance em cada uma dessas esferas, né, e entender que a resposta não está em uma esfera só, e sim na interação entre todas as esferas. São elas que vão levar o Gabriel ou o atleta de vocês a marcar mais gol e reduzir o número de lesões. Então, se tivesse 2 palavras que eu queria deixar para vocês carregarem aí para o trabalho de vocês, é simplicidade e consistência. Isso é o que eu mais tenho buscado, é o que mais tem trazido, é o que mais tem levado o meu trabalho com o Gabriel a outro patamar. Queria agradecer muito a todos vocês pelo tempo, pela Gatorade. Para mim é muito especial sempre poder estar aqui falando do meu trabalho.